Destination set. Engine instrument check. Flight control. Senhoras e senhores, o comandante deste voo e sua tripulação dão-lhes as boas-vindas a bordo desta aeronave. Solicitamos que mantenham o encosto da poltrona na posição vertical, não fumem, afivelem os cintos de segurança e certifiquem-se de que suas mesinhas estejam travadas. Lembramos que por decisão judicial está proibido o fumo a bordo desta aeronave. A seguir, faremos a demonstração do equipamento de emergência. As saídas de emergência neste avião estão localizadas à frente, sobre as asas e atrás. Os assentos de suas poltronas são flutuantes. Em caso de pouso na água, retire-os e leve-os para fora da aeronave. Havendo despressurização da cabine, máscaras de oxigênio cairão automaticamente à sua frente. Puxe uma delas, coloque-a sobre a boca e o nariz e fixe-a com a tira elástica. Ocorrendo uma emergência, siga as instruções dos tripulantes. Solo, Congonhas, Golf Uniform 4, Uno 5. Informação, Alfa, solicito táxi para decolagem, partida, Norte. Golf Uniform 4, Uno 5. Autorizado táxi para o ponto de espera da pista 35, esquerda, pela Taxiway Lima, Kilo. Quando pronto, chame a torre em 127 decimal, Uno 5. Taxiando para o ponto de espera da pista 35, esquerda, via Taxiway Lima, Kilo. Golf Uniform 4, Uno 5. Solo, Congonhas, Gol, 1618. Informação, Alfa, pronto para o táxi, QSR. Gol, 1618. Autorizado táxi para o ponto de espera da pista 35, esquerda, via Taxiway, November, Mike, Lima, Kilo. Quando pronto, chame a torre em 127 decimal, 15. Taxiando para o ponto de espera da pista 35, esquerda. Via Taxiway, November, Mike, Lima, Kilo, Gol, 1618. Torre Congonhas, Golf Uniform 4, Uno 5, pronto na pista 35, esquerda, partida para o norte. Golf Uniform 4, Uno 5, autorizado decolagem da pista 35, esquerda, partida norte. Autorizado decolagem pista 35, esquerda, Golf Uniform 4, Uno 5.
Uniforme 415, você está livrando o mesmo espaço aéreo, troca de frequência autorizada. Controle São Paulo, Golf Uniforme 415, é do tipo da SAUS 3, milhas A, Noroeste, de Congonhas, 4000, solicitando autorização para efetuar a transição pelo espaço aéreo Charlie. Golf Uniforme 415, controle São Paulo, acione código 7724. Acione código transponder 7724, Golf Uniforme 415. Uniforme 415, pousado por radar 4, milhas A, sudoeste, de Marte, 5000, autorizado em transição no espaço aéreo, Charlie, mantenha sua navegação. Autorizada a transição pelo espaço aéreo, Charlie, Golf Uniforme 415. Oi, pesado. Chame controle Campinas. Na frequência 121.4. Chamar 121.4. Descontra. 7108, pesado. Autoriza a restrição do uso do cinto de segurança, mas nós recomendamos manter o cinto afivelado durante todo o voo. Obrigado. Controle, São Paulo. Descontra. 7108, pesado. Transfere. Descontra. 7108, pesado. Controle, São Paulo. Ciente, ajuste de altímetro 2992. Estamos servindo bebidas. Virar à esquerda, proa 185. Virar à esquerda, proa 185. Descontra. 7108, pesado. Senhoras e senhores, estamos servindo os lanches.
contact. 7108, pesado. Você está 24 milhas oeste. Virar à esquerda. Proa 125. Descer e manter 4.700. Autorizado aproximação. ILS. Pista 9. Direita. Mantenha 4.700. Até estar estabilizado no curso do localizador. Chame tudo. Guarulhos. Na frequência 132 decimal 7.